Hello, people! Tudo bem com vocês? Joia! Então, olha só, eu vim aqui contar para vocês por que que eu não vou fazer o VEDA, que é Video Everyday April. Vídeo todo dia no mês de abril. Então, gente, eu não vou fazer o VEDA, tá? Porque é primeiro de abril! Ei! Mentira! Eu vou fazer assim! É uma mentira, é uma brincadeira. Hoje é dia 1º de abril, eu tinha que contar uma piada. O VEDA 1º de abril. Cuidado, ó, cuidado, os VEDAs que vocês assistirem hoje, viu? Cuidado os posts que vocês lerem na internet também. Hoje é dia 1º de abril, dia da mentira. Mas eu vou fazer o VEDA assim, tá, gente? E assim, só que eu preciso fazer o VEDA no meu molde, né? Assim, tem muitos blogueiros que fazem vlogs diários, né? Faz um vlog e coloca no ar. Só que eu não tenho essa disponibilidade de tempo, tá, gente? Vai ser simplesmente o que é o meu canal, mistura de vlog, mistura de conteúdo, mistura de sei lá o que for, né? De cotidiano, o que que tá acontecendo. Só que em vez de 3 vezes por semana, porque não sei se vocês repararam, eu estava colocando 3 vezes por semana, segunda, quarta e sexta, mas todo dia, durante o mês de abril. Ai, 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 será que eu vou dar conta do recado? Não sei, vamos ver. Vou tentar, não custa tentar, né? Bom, então é isso, fechando assim, agora eu vou conversar um pouquinho com vocês, tá? Falando em horário, começou o nosso horário de verão, graças a Deus. Então, 6 horas da tarde ainda tem sol, né? Eu tô aproveitando aqui para gravar rapidinho enquanto os meninos estão dormindo. Então, vamos rápido que o tempo é precioso. Bom, quero contar para vocês como que eu estou, né? Eu estou bem melhor. Embora eu esteja assim um pouco, deixa eu contar, eu não postei vídeos e fiquei um pouco afastada nesses últimos dias porque nesse final de semana que passou, na sexta-feira, eu passei muito mal mesmo, demais. Nossa, era dia de levar os meninos para a escolinha e eu estava com muita tontura, assim, sabe? Eu tava com muita tontura e eu fiquei com medo de levar eles, assim, sabe? Porque eu tenho muito medo de desmaiar na rua, né? Eu até acho que vou filmar hoje essa história, por que que eu tenho medo de desmaiar na rua. O nome do vídeo vai ser O Dia Que Eu Quase Morri. Eu desmaiei um dia no meio da rua, assim, sabe? Enfim, consegui levar eles pra escolinha e voltei pra casa. Era o dia, sexta-feira é o dia que eu tenho pra gravar vídeo, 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 vídeo. E eu não consegui gravar, eu só queria dormir. Eu deitei naquela cama e dormi. E pedi pro Paulo, Paulo, marca uma consulta pra mim, porque eu não tô normal, assim. E eu consegui uma consulta pra 6 horas da tarde. A minha garganta, gente, ela tá doendo tanto, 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 que não passa, assim. E eu lembro que essa dor da minha garganta é uma dor que começou quando eu gravei até um dia em minha vida, que foi em começo de janeiro. Então é uma dor na minha garganta que não tá sarando, não tá sarando, nunca passa, nunca passa. Só que esse final de semana ela simplesmente atacou demais. Então eu usei esse remédio aqui, ó. Esse remédio aqui, que são pastilhas, ó. Já até meio que acabou. Só tem uma aqui, vem dois desses aqui. Olha, para quem tá aqui e tá com problema de garganta, fale com seu farmacêutico, diga os sintomas e pergunta se você pode tomar esse remédio, porque é um remédio muito bom. Só não mordam, tá? Porque eu tenho mania de morder balinhas assim, e como sua garganta tá doendo, se você morder, ela vai lá pra garganta. Aí você vai tossir, enfim. Tente, chupar a balinha até o finalzinho mesmo, porque ela amortece aqui. É uma realmente muito boa, tá? Vou mostrar aqui novamente para vocês marcarem o nome. E, enfim, isso aqui que me salvou no final de semana. E, assim, eu não conseguia deitar, gente. Eu não conseguia deitar. Eu dormi acho que uns 5 dias sentada. Sentada, assim, tipo, sem condições de estar deitando porque travava tudo. Enfim, né? Aí eu fui no médico. O médico viu que não era nenhuma inflamação. E ele fez tipo um cotonete gigante, assim, ele colocou na minha garganta e mandou lá pra análise pra ver o que que tá acontecendo. Enfim, acho que essa semana, não sei quando, eu tenho que ir lá pegar o resultado. Mas
deve ser sei lá, alguma coisa que daí eles vão saber o que que é e vão dar o remédio certo para isso e daí fica tudo mais fácil, né? O Paulo melhorou ainda bem. Olha só, gente, como as coisas são, né? Uma semana eu quebrei meu pé, eu tava impossibilitado de fazer quase nada. Quebrei pés, modo de dizer, né? Quebrei meu dedinho, quase quebrei meu dedinho, que já tá bem melhor agora. Daí na próxima semana o Paulo, né, estourou as costas, eu tive que correr de um lado pro outro, sei lá, acho que eu fiz tanta coisa que eu acabei assim, minha bateria acabou, assim, né? Então daí no próximo final de semana quem passou mal fui eu. E agora tá vindo o próximo final de semana e espero, né, que seja um final de semana legal e que ninguém esteja aí passando mal. E outra coisa que eu ia falar para vocês e queria trocar uma ideia com mães de crianças pequenas. Gente, sério, eu tô assim, seriamente. Não, já passou, mas assim, eu pensei, naquela hora do desespero, assim, ai, não aguento mais. Tipo, toda semana alguém tá doente, alguém tá. E isso eu acho que tem muito a ver com os meninos na escolinha, porque eles trazem muita coisa, né, pra dentro de casa. Mas não é só ali, né? É o Paulo que sai pra. Pega metrô, tá ali no lado de pessoas que estão trabalhando que também não estão bem, enfim. Mas, gente, sério, eu passei, passou pela minha cabeça assim: chega, eu não vou mais colocar os meninos na escolinha, porque não dá, não dá. Toda semana eles estão trazendo uma doença diferente, mas daí eu conversando com outras mães, vi que são 6 meses de adaptação, né? Pra começar a adaptar assim. Passou pela minha cabeça mesmo tirar eles da escolinha, porque eu falei: não, não dá, Paulo. Eu falei pra ele. Comentando, né, Paulo, eu sei lá, será que vale a pena mesmo deixar eles na escolinha? Se bem que eu acho, nossa, que o desenvolvimento deles assim melhorou muito, né? Com um dia de escolinha, imagine, nossa, acho que vale a pena mesmo um esforço deles irem. Mas aí ele tava falando pra mim assim: olha, Gi, a primeira vez que eu cheguei lá na escolinha e que tava todas as janelas abertas, porque agora começou a esquentar mesmo, né? Então ele falou assim: agora vai ser uma nova fase. E outra, eu acho que eles já estão um pouquinho mais. Isso vai fazer bem pra imunidade deles, né? E a escolinha, da primeira vez, assim, que todas as janelas estavam abertas. Então vai vir uma nova fase agora, que tá chegando aí o calor. Né? Então agora que tá na hora da gente, sabe, juntar o restinho de energia que a gente tem pra aproveitar o que tá chegando aí e ter fé que vai ser um tempo bem legal aí esse período de calor, né? Então é isso. Vamos aguardar. E o Paulo está, né, bem melhor, então a conjuntivite dos meninos também já passou. Eu só tô com um pouquinho assim de alergia, não é por isso que eu não tô conseguindo passar nem lápis, nem nada no olho, porque se eu passo qualquer coisinha aí já começa a lacrimejar, então eu tô dando uma pausa. Por isso que eu coloquei meus óculos assim para dar uma disfarçada, né? Mas ó, né? Bom, enfim. Então é isso, gente. Vou finalizar aqui esse primeiro vídeo, que é um bate-papo com vocês. E também, se vocês quiserem, deixem assim aqui embaixo dicas assim, de faz isso, faz aquilo, faz um vídeo, faz uma tag e tal. Eu tenho umas tags já anotadas que eu tenho que fazer. Vou fazer algumas tags que as meninas já me taguearam, mas eu não tive tempo. E a oportunidade é agora, né? De fazer. E como eu falei, né? Vocês vão me desculpar, mas eu não vou conseguir fazer diário assim. Faz um vídeo hoje e coloca no ar hoje. Faz o vídeo hoje e coloca. Não tem como, porque é a minha realidade, né? Mas se você gosta do meu canal, você vai ter o meu canal todo dia, né? Uma coisinha que eu sempre faço no meu canal todo dia, tá bom? Então é isso, gente. Se gostou, dá um joinha, porque ajuda a divulgar o meu trabalho e, né, dá o um maior incentivo aí pra gente continuar em frente e saber que vocês estão gostando aí dos vídeos, tá bom? Um beijo pra todo mundo e nos vemos no próximo vídeo. Beijo, beijo, beijo e tchau!